Eu divulguei aqui ontem no canal o casamento do Eduardo Costa. E eu acredito que muitos estão se perguntando, né? Onde está a foto com os pais de Eduardo e os pais da Mariana? Não há. Os filhos da Mariana foram. A filha do Eduardo Costa não vejo em nenhuma foto ou filmagem. Assim também como a ex-mulher que é muito amiga do casal. E os familiares do cantor Eduardo. O que que está acontecendo? O que aconteceu com a mãe do noivo, que era tão amigo dele? Pois é, gente. Ela não foi ao casamento do seu filho, a matriarca. Ela disse que não é de importância esse casamento para ela. E na cerimônia, mesmo sendo no cartório, ele apareceu ao lado da Ângela, que a acolheu no começo da sua carreira, e ele a vê como uma mãe. Então o Eduardo, ele substituiu a mãe pela sua melhor amiga, mas infelizmente a mãe disse: "Eu não vou, porque não acho que é importante para o meu filho esse casamento." Eu acredito que é mais pela Mariana, que ela não gosta da Mariana. Assim que a Mariana chegou na família, muita desunião começou a ser aí distorcida. Não sei se é por ciúme do irmão ou porque a Mariana tomou logo a rédea da situação toda. O certo é que ele tinha uma irmã que era muito amiga, deu um rolo muito grande com o cunhado e a família ficou um bocado assim distante do Eduardo. E a família, em parte da Mariana, começou a se aproximar. Infelizmente, nós temos aí mais um caso. Que um familiar muito importante fica de fora de um casamento, de uma data muito importante, seja para quem for, porque eu não acredito que uma pessoa vá casar a pulso, ainda mais um famoso, né? Um homem rico. Casou porque quis, casou porque ama a mulher. E o que é que está acontecendo aí do lado da Mariana, que a família do Eduardo não gosta dela? Para a mãe do Eduardo dizer que não é importante, que não tem importância nenhuma esse casamento, é porque tem coelho nesse mato. Ou eu estou errada? Segundo o Fofocalizando, disse que a mãe do Eduardo Costa só irá aparecer no, na cerimônia religiosa, que no civil para ela é indiferente, mas que na cerimônia religiosa, que ela aí sim vale a pena ela ir, mas que no civil não. Então não dá para entender, né, gente? Porque os dois casamentos, eles são muito importantes, tanto o religioso como no civil. E para Deus, o mais importante é o civil. Então eu acho que no civil que deveria ter uma grande festa e no religioso é para receber a bênção do pastor, do padre e fazer aquela festona para todos os amigos e familiares, vizinhos, conhecidos e parentes e derentes. Então, eu acho que o religioso também é mais para isso, para reunir a galerinha toda. Então, é nesse dia que a mãe dele irá comparecer no casamento. Será? Vamos aguardar para a gente ver. Mas que tudo fique muito bem resolvido entre a família do Eduardo, com o próprio e com a Mariana também. Beijo, gente. Fiquem todos com Deus. Deixa o seu like lindo, maravilhoso e gostoso. E não esqueça de se inscrever no meu canal, clicando nesse botão vermelho e clicando no sininho onde diz a palavra todas, que aí você vai receber todas as nossas notificações. Beijinhos e até o próximo vídeo.